Juga main kripicin, ini kripicin. Halo. Halo. Oh, na minha casinha, que bonita. Vamos aumentar o brilho. Ai, meu Deus. O que eu tenho aqui? Nada. Ixi, sabe que menina feia. E aí, Jonathan? Obrigado pelo carinho, Jonathan. Eu sei que você é meu fã número um. Nem sei jogar isso aqui, mas vambora. Eita, nós! Eita, nós! Ixi, que é isso? Nossa, eu não tenho tocha, meu Deus. Quê? Não! Quero não, pai, obrigado! Meu pai atrapalhando a live, mano. Primeiro tem que pegar madeira, depois achar carvão, depois fazer tocha. Se eu me lembro como joga isso, né? Eita, pega, tem um. Ai, meu Deus. Sai. Sai, sai, sai. Morreu, meu. Sai. Ai, mano, não. Ah. Feliz Natal, Jonathan. E aí, Marlon? Só tô dando tempo pra começar a entrar o povo. Ah, véi, que jogo. Que tamanho. Nem tem madeira aqui. Nossa Senhora. Nossa, demora 1.000 anos pra pegar um tronquinho. Olha isso. Ué, velho, eu tinha um cachorro. Cadê meu cachorro? Que merda, mano. Perdi meu cachorro. Ai, uma ovelha. Eu morri. Ah, mano. Vem aqui, filha. Ui, cadê? Ó, o porquinho, coitado. Oxi. Hoje não, filho. Nossa, isso é muito ruim esse jogo, gente. Bom dia. Não, já não sei uma palavrinha. Acorda por dia, lá, lá, lá. Muitas madeiras,
Tá escurecendo. O boneco que alcança lá em cima, mano. Vai. Eu quero meu cachorro Minecraft ladrão. Bom dia. O sol já nasceu na fazendinha. Foi na Poliana da linha. Para com isso. Minha casinha. Nossa, tem um monte de coisa aqui. Por que eu tô pegando essas bostas, mano? Sai desse jogo chato, cansa de jogar. Vem aqui. Agora eu tô mandando rumo a 1 milhão de inscritos. Quem dera, ainda não cheguei nem a 600, mas o importante é não desistir, né? Ei, Jonathan, vamos conversar. Você é da onde? Que cidade? Nossa senhora, vai catar lá em cima. Vem cá, filha. Eu sou de Leopoldina, Minas Gerais. Nossa, longe. Conta aí como você conheceu meu canal. Ah, eu vou sair desse jogo, nem sei jogar direito. Vamos pro código mesmo, pra me aprender. Obrigado, Motorola. Ixi, eu tirei o chat, meu Deus. Ah, voltou. Eita, que demora. Meu Deus, que demora. Quando eu estava procurando no YouTube algumas lives de Free Fire, aí eu vi a sua e resolvi entrar. Nossa! Que sorte, então, né? Porque tem bastante gente que faz live de Free Fire. Gente, como que eu volto aqui? Oxe, não, mano. Ah, o bagulho da live tá atrapalhando. Ah, consegui. Quero baixar o gráfico. Qualidade gráfica. Ah, já tá no baixo.
Muita gente fala que conheceu meu canal por acaso também, mas não sei como o povo acha se o YouTube não recomenda. Ai, meu Deus, que demora. Aí. Que isso? Meu Deus, não conheço nenhum mapa. Beleza. Nossa, eu que atiro. Nossa, mano, eu que faço tudo. Eu achei que fazia tudo sozinho. Morre! Não! Meu Deus. Que é isso? Eu sou muito ruim. Salve, Serol Smoke, tudo bem? Toma, trouxa. Ai. Pode não. Acho que cadê o... Cadê? Ah, acaba a munição toda hora. Morri. Eita, nós. Eita, pega. Como que eu pego a arma dele? Ai. Acabou minha munição. Foge, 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 foge. Alguém me explica como que eu pego a arma do outro? Taca o granado. Errei. Nossa, tá aqui lá em cima. Pera aí, moça, eu tô sem munição. Ah. Pega a arma dele. Ah, eu vou morrer. Ah, deve ser bot esses caras. Tá muito fácil. Ah, já acabou. Toma. Toma. Morri. Sai daí, sai daí. Meu Deus. De novo, mano. Que é isso? Oxi. Entendi nada. Eu tô sem munição. Pegar, arma, pegar. Aí, aprendi. O cara me dá arma sem munição. Ah, roubou meu kill. Próximo. Quem tá atirando em mim? Bota a cabeça aí que eu vou arrancar tua cabeça, trouxa.
Ah, esse é meu amigo. Ah, mano, acabou de novo. Ah. Tá de frente, filho. Nossa, é muito difícil controlar. Meu Deus. Quem está atirando em mim? Opa. Isso é muito estranho esse jogo. Opa, atirou em mim é morte. Cadê? Foi na cabeça? Corre não. Ué. Acabou. Credo, não mostra isso não, mano. Que nuba. Vai. Vai logo. Nossa, fiquei em primeiro ainda. É, vai passar o Natal onde? Vou passar na casa da minha avó mesmo. Querívia, já pra outra cidade, né? Mas no momento não tá dando. E você, vai passar em casa? Onde? O que é isso? Oxi. Eu matei 27? Uau. Vai passar em casa. Ah. Eu acho legal ano novo passar em casa. Agora Natal eu prefiro passar na casa dos outros, né? Que ano novo você sai na rua e todo mundo tá na rua. Seus vizinhos estoura champanhe, rojão, aí é da hora. Que horas são? Não, são 11h47, tá achando que é 2 horas da tarde? Oxe, por que que só eu tô aqui atrás? Olha. Ui. Eita, pega! Que é isso? O cara me queimou. Vou passar em casa com a família. Ah, legal. Não... Ai. De falar, filho. Natal é legal mesmo, passar com a família. Ah, com os amigos também, mas. Opa, opa. Nossa, tô perdida nesse jogo.
Ui, ui, ui. Atira! Nossa! Nossa, cara! Tirou metade da minha vida. Oi, Michael Araújo, tudo bem? Salve, Diego. O brabo. Ui, pegar. Ah, mentira. Ah, merda. Opa. Meu Deus, deixa eu pegar essa arma, quero ver como. Ui, atira, meu Deus, pode 2 horas. Ah, já tá ficando difícil. Boa. Vai matar a faquinha não, safado. Tenho aqui. Nossa, tô perdendo. Tá acostumada com a rude do Free Fire, daí que tá muito difícil. Acho que deu, pô. Opa. Easy. Nossa, mano. Nossa, o cara tá tirando o pé, meu Deus do céu. Tchau. Só vou terminar essa partida aí e eu jogo. Ah, mano, esse cara é muito bom. Que isso? Ui. Vem. Oxi. Credo. Credo. Mata. Oxi.
Deu. Ah, que feio. Agora eu vou pro Free Fire. Nossa Senhora. Free Fire vai ficar caindo na live, eu acho. Apesar que nessa atualização ele tá mais leve. Nossa, só demora pra entrar, Jesus. Ai, meu Deus. Me chama. Até chama, mas eu não vou poder falar, tá? E eu tô horrível, faz muito tempo que eu não jogo. Aqui mudou alguma coisa, Elmi? Ah, é tudo mesmo. Nossa. Nossa, tem evento. Vixe. Eu tenho você. Deixa eu ver. Acho que você é da minha guilda, né? Aí, me chama aí. Oh, não. Que esse robô elevado? Mas não posso te mandar mensagem. Oxi. Que esse robô? Ixi, chama de novo, né? Eu também chamo.